dia, meus amores. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na minha casinha. O vídeo de hoje é um vídeo de limpeza da casa, faxina completa e também vou estar lavando roupa, tá bom? Já botei ali o tanquinho pra encher de água. Já levei Dudu pra fazer as necessidades dele na rua. Já tô tomando aqui meu copão de água. Antes de fazer as coisas de casa de manhã, eu nunca, geralmente nunca tomo de jejum, né? Tomo café. Muito difícil. Só quando eu gravo pra vocês aquela rotininha. Mas geralmente eu bebo copão de água, que faz até bem pra saúde. É isso, vou terminar de beber aqui minha água, gente. Vocês acompanham aí, deixa o like, compartilha pra me ajudar, tá certo? Vou estar lavando roupa enquanto a máquina tá batendo. Vou estar ajeitando a casa, organizando, né? Faxinando direitinho. Hoje é segunda-feira. Parece que vai fazer um sol. E é isso, vamos aproveitar, tá bom? Bora lá, vamos cuidar do que Deus nos deu, do que Deus nos confiou. Bora. Indo ali e o sabão em pó que eu uso é esse aqui, Ala. Eu gosto muito desse verdinho que é de erva doce e bicarbonato, muito bom. Agora eu vou pegar aqui as roupas, escolher, né? Separar. Primeiramente as roupas de cama que são mais limpinhas. Sai, Dudu. Dudu, aí não. E bora lá. Desligar aqui. Tá bom de água, né? Já foi, ficou aqui. Pegar a extensão ali pra colocar. Meus amores, tô subindo aqui, né? Enquanto bate lá as roupas. Vou organizar aqui em cima os quartos. Passar pano. Já trouxe aqui, ó. Já trouxe vassoura, desinfetante. Enfim, gente. Até que fim achei meu uau vermelho. Que eu amo, acho mais cheiroso. Vamos organizar aqui o quarto. Tá uma baguncinha. O outro quarto continua arrumado. Mas vamos lá. O quarto que a gente dormiu. Quarto que a gente dorme, né? Tá assim. Deixa eu abrir aqui a cortina. Eita, sol. Tomara que continue assim, que tiro minhas roupas, né? Tá assim. Ó, gente, o computador tá aqui no quarto, porque a gente assiste daqui, né? Como a gente não tem televisão, a gente colocou esse daqui que pode ser televisão e pode ser tela de computador, né? Monitor. A gente colocou aqui pra tá assistindo na cama, né? Porque lá embaixo o sofá é muito desconfortável. E o outro quarto continua mais ou menos organizado. Deixa eu limpar aqui. Continua mais ou menos organizado. Vamos terminar de organizar aqui também. Ó. Passar pano aqui, como eu já falei pra vocês, já trouxe. E vamos lá, gente. Bora adiantar.
Pronto, meu povo, voltei. Já coloquei lá para bater, tá batendo e vou terminar de organizar aqui. Bora lá, né? Falta muita coisa ainda. Amores, terminei aqui o quarto, ó. Fiz essa caminha hoje. Não sei se combinou, mas era o que tinha, né? Ó, o chão tá limpinho. Dudu já tá por ali pra perturbar, né, Dudu? E aqui também, ó. Limpinho, tirei a poeira. Ah, pras bonitas que falaram que o ventilador tava sujo, limpei, tá bom? Tá bom assim agora? Gente, o tempo parece que tá mudando, não sei. Tô com medo de chover. Bora, Dudu. Pro outro quarto agora. Que tá assim, como eu já mostrei pra vocês, ó. Coloquei aqui as almofadas, vou organizar direitinho, tá bom? Bora lá. Thank you.
Pronto, meus amores, terminei. Coloquei esse tapetinho aqui. Ó, tá assim, o chão tá brilhando, olha lá. Aqui, a garrafa que a gente sempre bebe água, gente. Vou levar lá pra baixo, depois isso aqui também. Ignorem, tá assim, ó. Cadeira. A saia de cama, gente, que tava na outra cama, lembram? Eu coloquei nessa, pra ficar mais bonito no dia da arrumação do quarto. E eu vou deixar, que é carinho. Porque eu comprei outra pra colocar na nossa cama de casal, tá bom? E tá assim, ó. Continuou aqui, passei pano em tudo, tá tudo limpinho. Coloquei, né, o meu urso aqui, gente, que eu ganhei quando tava namorando com meu marido. Ele me deu. Falta só lavar isso aqui, né? Depois eu vou estar lavando a roupa. O que é? Quer atenção, só pode ser. Tá latindo aqui. E aí é isso, gente. Terminamos. Olha o dia como tá aqui hoje. E é isso. Ainda, acho que ainda não deu 8 horas ainda. Bora. Descer. Terminar de organizar aqui e vamos lá pra baixo. Bora. Chegamos aqui na sala. Vou mostrar pra vocês como é que tá a bagunça, minha gente, que tá aqui. Vocês não imaginam, ó. Roupa ali pra arrumar. Roupa suja pra lavar. E é isso. Por enquanto aqui tá sujo, gente. Eu vou pegar as roupas pra estender, né? Enxaguar, estender. E é isso. Bora lá. Vixe, tá aqui um. E fole. Bora lá. Pronto, gente, tem uma pessoa aqui morrendo pra ficar aqui, ó. Olha na vida dos outros, minha mãe, já vou entrar. Bora. Pronto, gente, estendi algumas roupas, tem mais ali que tá batendo ainda. Enquanto isso, vamos organizar aqui a sala, né? Arrumar essas roupas. Bora lá, porque o dia hoje tá corrido, viu, gente? Que eu ainda vou na rua ajudar minha mãe com algumas coisas. E eu tenho que gravar esse vídeo hoje, que hoje é segunda-feira, tem que sair esse vídeo hoje. A roupinha de Lara.
sacão aqui, gente. É comprinhas pro lar que eu vou mostrar no próximo vídeo, tá bom? Então já deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho pra não perder o próximo vídeo. Tem muitas comprinhas poucas pro lar, tá bom? A cozinha tá assim, gente, ó, caiu aqui essa porta, quase me arromba ali, mas tá assim, cheio de louça pra lavar, o chão tá assim, bora adiantar, vamos lá.
quando eu terminei aqui a cozinha e ficou assim, ó. Cheio de louça ali pra escorrer. Tudo limpinho aqui. Faltou organizar aqui, né? Isso aqui é lixo. Ai, assim, tá aqui organizado, ainda bem. Parece que vai chover, já tá chuviscando, gente. Tiro agora, gente, bem rapidão. Já tá chovendo. E me atrasou toda. Mas é isso, bora lá, rápido. Amores, terminei aqui a faxina, foi bem rapidinha aqui no banheiro, ó. Tudo limpinho, troquei o tapete, coloquei esse aqui que tava limpo. O conjunto desse aqui tá sujo, só esse que tá limpo mesmo. Mas é isso, deixei o vaso limpo, coloquei uma gota de desinfetante aqui dentro para dar um cheirinho. E é isso, gente, vou mostrar para vocês a sala agora, como é que tá, pra gente finalizar o vídeo, tá bom? Pronto, meus amores, aqui tá a nossa salinha, ficou assim, ó. Desci a cortina ali, a mesa. Não tirei as coisas daqui de cima não, porque é utilidade, né? Que a gente sempre mexe. Aqui tá o cheirinho. Ficou assim, ó. Aqui atrás tá a roupa que eu vou terminar de lavar ainda, não terminei. E sim, aqui na frente já encheu, ó. O varal. Ficou assim. Falta só lá no fundo terminar de estender. E é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Vamos lá pros beijinhos de hoje. Ai, sentei na escada, gente. Não aguentei, cansada. Vou mandar os beijinhos aqui agora, tá bom? O primeiro beijinho de hoje vai pra Mazi Araújo. Um beijo, meu amor. Espero estar falando seu nome certo, tá certo? Muito obrigada pelo seu comentário, por sempre estar aqui. E o segundo beijinho de hoje, gente, vai para Carla Ferreira. Um cheiro, minha amor, no seu coração. Ela é daqui de Salvador, pertinho daqui de mim. Muito obrigada, tá certo? Pelo seu comentário. E, gente, um beijo grande também no coração de todas as amoras que tá chegando aqui no canal, que são novas. Muito obrigada por se inscrever, comentar, por deixar o like, tá certo? Sou muito grata a vocês e vocês me incentivam bastante deixando o like, deixando os comentários, tá certo? Um cheiro, meus amores, e até o próximo vídeo, que é quarta-feira. Será um vídeo de comprinhas fofas. Então já deixa o like, compartilha, se inscreve para não perder nenhum vídeo por aqui, tá certo? Lembrando que tem vídeo novo aqui toda segunda, quarta e sexta, às 7 horas da noite, tá? Tchau, gente. Fui, fique com Deus.